Oi, querido ou querida aqui do nosso Literapia. Eu sou a Laura, uma psicóloga que adora prescrever livros. E hoje eu vim compartilhar com vocês algumas comprinhas que eu fiz de livros que eu estava querendo há muito tempo. Teve uma promoção aí umas semanas para trás da Amazon. E aí eu aproveitei para comprar umas coisas muito legais. E aí nesse meio tempo chegaram também presentinhos que eu quero compartilhar com vocês. Presentes tão sensíveis, tão incríveis, vocês vão adorar. E um dos livros que eu comprei é a leitura que eu estou fazendo atualmente. Vou deixar por último, porque eu tô pirando nessa leitura. Então, vou começar abrindo as caixinhas. Olha como ela tá civilizada, gente. Biana olhando pra minha cara aqui do lado. Gente, isso aqui é presente. Um presente surpresa. Porque tem outra caixinha aqui de coisas que eu comprei. Aí eu achei que tava dividido em duas caixas. Mas isso aqui é presente. Querida Laura, sua forma de perceber o mundo e as pessoas ilumina minha alma. Que você conserve essa sensibilidade que tanto admiramos. Espero que goste do livro. Abraços de Isa Balbino. Gente, que surpresa gostosa! Ah, não! Não, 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 não. Presente, amores! Legal. De Susana Cain, O Lado Doce da Melancolia, a arte de transformar a dor em criatividade, transcendência e amor. Nossa, que sensível isso aqui. Que coisa linda! Saiu pela editora Sextante. Oi, Isa, que presentão, Flor. Que delícia de brochura. Costuradinha. Super gostosa. Nossa, imagino que seja um livro assim que ensine muito o poder da resiliência, né? Parece que eu vi. Olha, ai, gente, olha que beleza. A Maya Angelou. Não sei do que se trata, mas pelas fotos aqui, meus avós paternos, imagino que sejam histórias de resiliência, né? Quem escreveu estudou artes na Universidade de Princeton e se formou em direito em Harvard. Carinha dela. Nossa, fiquei curiosa com esse livro aqui. Obrigada, Isa. Que surpresona gostosa. Deixa eu pôr aqui que vocês acompanham. Oh, que surpresa boa. Agora vamos que eu comprei. Comprei esse maravilhoso. Foram quatro livros: O Doloroso Parto da Mãe Terra, uma sociedade de fraternidade sem fronteiras e de amizade social. Um livro do Leonardo Boff que saiu pela editora Vozes. Eu gosto muito, muito, muito do Leonardo Boff e esse é um livro que eu não tinha dele. Você já leu, amor? Não? Deve ser incrível, né? Porque ele é incrível. Olha que livro bonito. Será que tem a carinha dele? Tem! Ele é muito fofo.
Ele parece um Papai Noel. Ele é muito fofinho. Aqui parece que são reflexões do Leonardo Boff sobre os rumos do ser humano, o que a gente deveria pensar e repensar, agir em relação aos últimos acontecimentos, que tem mais a ver com o que a gente passou na pandemia, sabe? E como que ele processou isso. O mundo que sairá do Covid-19 seguramente não será o mesmo. O confinamento social, por mais duro que tenha sido, nos permitiu muitas reflexões e também decisões de como devemos operar grandes mudanças para que não se repita o que estávamos vivendo. Uma acumulação absurda de riqueza em poucas mãos e grande parte da humanidade padecendo pobreza, fome e miséria. Essa situação é consequência da forma como resolvemos viver nos últimos 3 séculos. Sentíamos-nos como donos da natureza, explorando-a ilimitadamente, esquecendo que somos parte dela. O urgente é pouco, né? Ai, gente, eu tava esperando baixar um pouquinho para comprar essas maravilhas do Milan Kundera, um escritor tcheco. Eu sou apaixonada por ele, a insustentável leveza do ser está entre os meus favoritos da vida. Quem já leu, me diga aí se também amou. Aí eu adquiri Os Testamentos Traídos, que são ensaios dele. Eu amo essa coleção do Milan Kundera, da Companhia das Letras. Ela é muito linda, não é, amor? É uma capinha dura. A tradução é da Teresa Bulhões Carvalho da Fonseca e da Maria Luísa Newlands Silveira. Está incrível essa edição. A Companhia das Letras podia colocar um fitilho. É a única coisa assim que eu sinto falta. Às vezes a Companhia das Letras faz umas edições tão lindas, mas não coloca fitilho. Eu fico com dó, porque merecia, viu? Linda, linda, linda essa edição. O outro também do Milan Kundera. A Arte do Romance. Tô pra ler isso aqui faz tempo. Olha que lindo, gente. Tradução também da Teresa Bulhões Carvalho da Fonseca. Eu imagino que esse aqui seja um livro de teoria literária dele, né? Porque se chama Arte do Romance. Olha aqui, primeira parte, A Herança Depreciada de Cervantes. Gente, eu vou amar esse livro. Aí ele fala aqui sobre a arte da composição literária. Nossa, gente, que bacana. Fiquei feliz, feliz. Gramatura da Página, uma delícia, mais grossinha. E comprei também esse livro que vocês já me indicaram bastante. Ele estava num precinho melhor, eu comprei. É uma brochura de Carsten Hein, O Passeador de Livros. Saiu pela Intrínseca. Dizem que os livros encontram seus leitores, mas às vezes é preciso que alguém lhes indique o caminho. Que graça! Que bonitinho, amor. É literatura alemã. O escritor é jornalista, especializado em crítica gastronômica e enologia e editor-chefe de uma revista alemã. Em seu vinhedo... Gente do céu, presta atenção, tem que escrever um best-seller mesmo, né? O sujeito tá num vinhedo na Alemanha e escreveu essa beleza aqui. Do alto de seus 72 anos, ainda com bastante vigor e alegria, que todas as tardes, Karl Koloff sai para entregar os livros encomendados por seus clientes mais especiais. Tão fiel à tarefa quanto os ponteiros de um relógio, o livreiro da tradicional
ao portão da cidade, percorre as pitorescas ruas da região e, como nas páginas de seus preciosos livros, observa o mundo real e seus habitantes, também por uma ótica lúdica e imaginativa. É costuradinho. Olha, é um livro de leitura bem rápida, tá vendo? Tem um espaçamento entre as linhas grande. Vamos ver se eu gosto. Agora, olha o que que chegou aqui de presente. Depois eu falo do livro que eu tô lendo agora, que eu também acabei de comprar. Ganhei de presente esse baralho literário do Jonathan. Gente, olha a carta que o sujeito me mandou. Vocês são tão cuidadosos comigo, vocês são de uma delicadeza comigo, que eu, assim, é difícil receber uma coisa aqui de vocês que eu não encho os olhos d'água. Eu fico doido, Biano também acha a coisa mais linda do mundo. Olha isso, gente. Veio aqui, ó. Muito especial. E olha o baralho, The Literary Witch's Oracle. Um oráculo literário. Gente, olha isso. Não, eu fui olhando. Gente, tem a Virginia Woolf. Agatha Christie, gente, quem que aguenta? Olha ela aí, olha ela aí. Ah, não. Aqui ó, a Charlotte Perkins Gilman. Deixa eu ver se eu acho a... Só escritoras, né? Não tem um escritor. Só a mulherada bruxesca. A Mary Shelley. Sylvia Plath, Anaïs Nin, que eu amo. Opa! Mas faz tempo que eu não leio Anaïs Nin, lia na minha adolescência. Emily Dickinson. Ai, peraí, que eu vou achar a Virginia Woolf. Ah, ela aqui. E a Virginia Woolf, a palavra-chave dela é visão. Gente, eu amei a Safo. Ai, gente. Alejandra Pizarnik. A palavra-chave dela é solidão. Eu amo essa poetisa. Gente, incrível. Jonathan, você arrasou. Amei demais. Opa, encostei aqui no suporte, balangou tudo. Olha essas pinturas que eu recebi da Regina, gente. Para tudo. Aí veio uma cartinha linda, linda, linda. Olha isso, gente. Aquarelas. Olha isso aqui, gente, que coisa mais maravilhosa. Eu fiquei passada demais. Ai, gente, que lindeza. Veio nesse envelope lindo aqui. E recebi da Lorena Jabor. Lorena vive me mandando presente. A cartinha, gente, quem que aguenta? A letra da Lorena? Ah, não. Ela foi numa exposição da Granado e aí ela pegou vários cartões postais e me enviou de presente, porque ela sabe que eu gosto de fazer colagem. Olha que graça.
Olha isso, gente. Que delícia! Ai, amei demais. Que bacana. Hoje tá um calorzinho e eu tô com uma aguinha mineral aqui com limão. Que amor, não tá muito gelada, não. Ele falou depois. E o livro que eu tô lendo, gente? Vocês sabem que eu tô num momento maniado, mas a mania tá terminando, né? É a quarta vez que eu subo ao Everest. Quando eu descer de lá dessa quarta vez, eu vou fazer um vídeo para vocês. A Escalada. A verdadeira história da tragédia no Everest, de Anatoly Boukreev e de Weston DeWalt. Saiu pela editora Gaia. Eu não vou falar muito desse livro porque olha onde que eu já tô. Eu vou fazer um vídeo sobre os quatro livros que eu li a respeito desse momento, dessa data onde aconteceu uma tragédia. E bom, eu li quatro livros, então são quatro perspectivas e eu achei isso muito interessante. Então não quero falar muito. Esse livro é o único que não é escrito em primeira pessoa, mas ele tem partes em primeira pessoa. E ele é a perspectiva de um escalador russo que foi um dos únicos do mundo a alcançar o topo do Everest sem utilizar oxigênio extra, porque eles usam cilindros de oxigênio para dar conta de respirar no ar rarefeito. Esse cara aqui, ele já fez isso mais de uma vez, já chegou ao cume do Everest sem oxigênio suplementar. O cara é assim uma força da natureza. Tô lendo, tô pirando, tô amando. Espero que vocês tenham tido um carnaval harmonioso, pacífico, tranquilo, nutritivo. Daqui a pouquinho eu volto. Assim que eu terminar esse livro, eu quero voltar e tô com outros planos também de vídeos aqui para vocês. Não vou demorar tanto como eu tenho demorado, não. Eu tenho feito outras coisas aqui, tô num momento bem recolhida, mas também não quero ficar muito tempo sem fazer vídeo para vocês, porque eu sinto falta de vocês, assim como vocês dizem que sentem de mim. Um beijo com muito carinho no coração. E até daqui a pouquinho.